Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Easley. Dessa vez eu vou mostrar para vocês duas notícias, uma envolvendo João Gomes, onde o palco em que ele estava cantando pegou fogo, e a outra notícia envolvendo o Vitor Fernandes. Mas antes de um assunto, eu gostaria de deixar um trechinho da nova música de trabalho do cantor Mano do Acordeon, que é a faixa Porra Nenhuma. Ele lançou essa música recentemente e ela está disponível em todas as plataformas digitais. Eu vou deixar aqui na descrição o link do canal dele e também o link do aplicativo Sua Música para vocês ir lá e baixar essa música e dar uma conferida, porque eu achei muito interessante. Com certeza você que gosta do piseiro vai gostar dessa música, porque a música é top pra caramba, velho. Enfim, vou deixar um trechinho dela pra vocês aí. Você vai me amar, vamos se entender, talvez até casar, eu vou amar você. Eu sou vaqueiro mesmo, minha vida é vaquejada, não nego isso não. Pois é, rapaziada, só pra lembrar que Mano do Acordeon lançou seu CD todinho em todas as plataformas digitais e essa só é uma música de trabalho dele, então vale muito a pena você ir lá e conferir. Mas deixa aqui embaixo no comentário o que, é que vocês acharam dessa música, se você gostou, não gostou, qual sua opinião. E a primeira notícia, como eu falei pra vocês anteriormente, é envolvendo o cantor João Gomes, ele que fez um show na cidade de Serra Talhada recentemente, e aí, cara, quando ele estava cantando ali, o palco foi lá e pegou fogo, onde ele levou ali um pequeno susto, mas eu acredito que os bombeiros foram logo ali, apagou e tudo mais, e foi algo preocupante ao mesmo tempo, mas foi algo muito simples. Enfim, eu vou mostrar aí para vocês darem uma observada. Apagando fogo. É que não tem corpo de bombeiro, vai dar tudo certo. O corpo de bombeiro tá aí, mano. E aí? Pode tomar? Simbora! Pois é, rapaziada, como vocês viram ali, o palco pegou fogo e não acho que não aconteceu mais nada demais, os bombeiros foram lá e apagou e João Gomes pôde ali finalizar o seu show. Vale a pena lembrar que também que a mesma coisa que eu trouxe no vídeo de ontem, justamente nesse show aí de João Gomes, onde ele subiu ao palco aí com o cantor Jadson Araújo, que está ficando bastante conhecido aí com a música Verão Sem Calor. Caso você não viu esse encontro dos dois, eu vou mostrar um trechinho, já trouxe no vídeo de ontem, mas eu vou mostrar novamente antes de eu mostrar aí a notícia envolvendo o Vitor Fernandes. Pois é, rapaziada, Jadson Araújo, que vem sendo cotado aí para ser uma das revelações do piseiro aí desses últimos dias. E aí, o que é que vocês acham de Jadson Araújo? Vocês gostam da música Verão Sem Calor? Não gostam? Se você não ouviu a música, vale muito a pena ouvir. E como eu falei para vocês também, a notícia que eu vou mostrar aqui é envolvendo o Vitor Fernandes. Recentemente ele foi em um podcast, se eu não me engano, de Laís Moreira. Ele acabou falando da gratidão que ele tem por Wesley Safadão e também falou como foi que ele conheceu o Tarcísio do Acordeon. Eu fiz esses dois cortes, acabei postando lá no meu Instagram, que é @emersonisley. Caso você não me segue lá, o link está aqui na descrição. Lá estou postando notícias em primeira mão. Eu vou mostrar aqui para vocês esses dois cortes que eu achei muito interessante. O Wesley, ele foi o primeiro cara a abraçar o piseiro. O piseiro. A dar oportunidade, né? Pra mim e pro ritmo. Quando eu recebi Bebe Vem Procurar, que a música eu tava tocando, os meus empresários mandou mensagem nele. Daí a gente tava esperando, né? Ele falar algo assim, se vai gravar, se não vai. E do nada ele mandou mensagem, vamos gravar. É loucura, né? Você gostou de conhecer ele? Gostei. Ele é massa, né? Ele é verdadeiro, é sincero, ele é diferente. É um dos caras que eu mais admiro no mundo da música, porque eu fiz vários shows com ele e eu sempre vi a forma que ele tratava as pessoas. Nunca vi ele desmaltratando ninguém. A gente... Pelo menos nos shows que eu ia. Não, a gente... E a forma que ele sempre me tratou também. Sou muito grato por tudo que ele fez por mim, por ter aceitado a participar. Não só pela participação, mas pela pessoa que ele é, tem mãe. Sim. Sempre que a gente se encontra, a gente conversa, eu sempre... Eu acho que se o ser humano ele não tiver gratidão, acho que
é uma coisa injusta. Pelas uma hora pessoas para, certas, né, é. Também. Talvez uma hora para também, né? Se for só você e eu só. Quando o Tarcísio chegou, explodiu. Bum! Estourou ele. Aí ele... Eu conheci o Tarcísio através da música Sofrer por Morena. Foi uma música que eu comprei dele. Aí numa disputa não dói, dói, é sofrer por morena. Por causa dessa dor que me... Ele sempre trabalhou a linha vaquejada. Aí eu comprei essa música e... Daí surgiu. A gente ficou conversando, brincando e tal. Eu troquei o WhatsApp com ele. Aí ele me mandou a música negra, perguntando se tinha possibilidade de eu participar da música. Aí eu disse, Tarcísio, eu vou escutar a música aqui. Eu tava deitado. Rapaz, quando eu botei a música, ele tocando no violão, eu disse, oxe, não tem ponto correr não. Aqui é sucesso. Aí ele disse, tem como tu participar? Eu disse, meu amigo, me diga aí como é que eu vou negar. Canta participar um trechinho, do hit desse. Canta um trechinho. Ô nega, eu te quero. E a primeira música de que sucesso. Massa. De sucesso do Tarcísio. Só que ele já tinha músicas estouradas. Sim. Na voz de outras pessoas, do Zé Vaqueiro. Porque ele também é autor. É, ele é um... belo ele autor. É um compositor. Estourou essa música. Pois é, rapaziada, muito bom isso de ver a gratidão que Vitor Fernandes tem por Wesley Safadão, por ele ter gravado a música. Que a Bebe vem me procurar ao lado dele, o videoclipe no caso. E assim, rapaziada, sem sombra de dúvidas, a música Bebe vem me procurar foi um dos primeiros sucessos de Vitor Fernandes, como ele falou. A música hoje, se eu não me engano, tá batendo 20 milhões de visualizações, ou já passou. Só que 20 milhões pra quando você tá começando a carreira, tá começando a estourar, é um número muito alto. Até hoje ainda é um número muito alto. Comparado aos números que Vitor Fernandes vem batendo nesses últimos meses, não é tão alto. Mas pro cara que tá lançando logo os seus primeiros sucessos, é um número altíssimo. E essa amizade dele com o Tarcísio do Acordeão é algo muito top, velho. E assim, eu gosto de muito de ver essa união de Tarcísio, Vitor Fernandes e João Gomes, que é algo que tá rendendo muito, velho. Só esse evento piseiro que a Top Eventos criou, no caso, é algo top também, porque leva o show dos três cantores para todo o Brasil e isso só faz enriquecer ainda mais o movimento. Mas enfim, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por você nascer até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento. Tamo junto!